Salve, salve, rapaziada! Geração Gamer de volta, mais um vídeo do Gabi Garra, que já tá encerrando mais uma temporada na carreira. 91 de overall, indo pro 30º ano de vida, e olha só o nosso histórico. Botafogo de Ribeirão Preto, o time que nos revelou, na sequência é o Bochum, mas vocês estão vendo a Portuguesa. Isso porque eu tive que trocar de pet, mano. Teve algum problema aqui, a gente agora tá com o pet da equipe BM Pés, e tem algumas coisas diferentes nesse save, já que ele era de outro patch, mas de resto, tá tudo maneiro. Os times que subiram, os times que caíram da Ligue 1. E olha o que temos, campeonato, mano, com o Brasil, é a Copa América 2032/2033. Estamos num grupo com os Estados Unidos, o primeiro adversário tem a Costa Rica e também a seleção chilena. Com Garra próximo dos 30 anos, essa sim será a nossa última Copa América, mas ainda vamos lutar para jogar a última Copa do Mundo, que é em 2034. E outra coisa, olha só o Brasil, tá apelão, hein, cara, jogadores de 91, 90 de over, tem um aqui com 95. Um outro detalhe, por ter trocado o save aqui no patch, vários jogadores estão com o nome de jogadores, literalmente eles não têm nome e vem sempre aparecendo jogadores, mas essa série aqui, mano, a gente vai levar ela até o fim com muito amor, e esses nomes aí bugados, uma hora eles vão desaparecer, e se não desaparecer, a gente releva, deixa passar. São jogadores que renasceram e por isso não estão mais com o nome original, assim como no outro patch. Vale lembrar também que qualquer outra série que a gente começar já nesse novo patch aí da BM Pass vai estar tudo certinho. É só realmente o fato de jogadores que renasceram, um save para o outro ia dar uma pane total. Mas graças a Deus a gente conseguiu manter o save do Garra e não perdemos ele, né? A gente vai chegar com o paredão até os 32 anos de idade, que é onde já aparece a opção de se aposentar oficialmente do rumo ao estrelato. De 32 até 36, se até essa data você não se aposentar, o jogo se aposenta automaticamente. Então, véi, vai dar pra gente brigar por uma Copa do Mundo ainda, eu espero. Clica no like, se inscreve se é novo, ativa o sininho, me siga no Instagram, Geração Gamer 1, 2 e 3, meus canais aqui no YouTube, os links estão na descrição. Me siga no Instagram. Estados Unidos já começou ali numa pressão, ó. A marcação brasileira tava tentando tirar de qualquer maneira. O americano meteu um três dedos. E lá na marca do pênalti chutaram, mas chutaram feio, hein? Aí tem mais uma penteada na bola. Ele vai chegando pra finalizar. Ficou de frente! Bateu na gaveta! É gol dos Estados Unidos! Ah, mano, olha só. Os caras já tinham chegado naquela primeira batendo feio, mas agora em compensação, ó, bateram bonito demais, lá na gaveta. Estão chegando novamente, bola cruzada, desviou, tirou a zaga brasileira, mas os americanos ainda estão dominando, ó, e se liga, vai tentar um espacinho ali, se der uma brecha eles vão chutar, velho, eles estão nesse esquema aí desde o primeiro segundo de jogo. 45 minutos, hein? É o último lance aí da primeira etapa. O Brasil ainda não chegou. Só tá sofrendo pressão, Gabi Garra! O paredão espalma ali a primeira. Evita um prejuízo ainda maior, né? Pro segundo tempo. Olha só o uniforme aí do Brasil, totalmente novo. Gabi Garra com cara de bolado. Chegamos, hein, rapaziada? Primeiro lance aí do segundo tempo, tem o Brasil na troca de passes envolvente. Meu Deus! Passou do goleiro, mas foi por cima do gol. Mais uma dos americanos, olha só. Cruzamento bate e volta. Vai saindo para escanteio deles. Lembrando que a gente ainda não definiu qual será o nosso novo clube, né? Fato é que o Garra tem contrato até o último dia desse calendário de janela que tá aberta, né? Vai até janeiro. Aí tá os caras, ó. Nossa, chegou batendo ali, travado pelo Fernandinho. Vai acabar o jogo. Fato é que já era pra gente, né? Estreamos com derrota. 1-0 pra eles e pode ser um 2-0. Estão ainda no ataque tentando uma brecha. Bola cruzada. Tira a defesa brasileira. E o juizão vai deixar, mano. Vai deixar cobrar mais um escanteio. Ah, tá de caô. Saiu aí o Fernandinho. Agora que eles colocam o Vini Júnior. Depois que a vaca já foi pro brejo. E olha só esse cruzamento.
Mais uma sobrando para eles. Tem espaço, ó. Vai tabelando para lá, para cá, tentando uma brecha. E o Brasil só olha. Ah, não pega nunca. Mano, te falar. Desse jeito a gente vai passar vergonha em mais uma Copa América. Já estamos aí no El Monumental, Gabi Garra com seu outro uniforme da Seleção para essa temporada. E é jogo contra o Chile, né? Se perder já era, aí pode abandonar, a gente já vai ser eliminado na primeira fase. Garra já pede essa bola para tentar lançar, ó. Ela não veio, mas sobrou com o Brasil. O maluco quis chutar dali, passou, mas muito longe. Olha só. Camisa 8 ali é o Renato Augusto, hein? Mas a bola não veio para ele e sim para o nosso 18, que tem 91 de over. Mais um lance para o Brasil, tentar a jogada. Vem bola aberta ali para o Vini Júnior. Agora como titular finalmente, né? Mano, esse chute de longe aí não vai fazer nunca. E tocando o hino do Brasil porque tem gol da nossa seleção. Nessa jogada aí, finalmente o camisa 18, o Rodrigo Carioca, mete ela na gaveta. Ele tinha tido as duas primeiras chances, na terceira aí chutou melhor ainda, hein? Eu tava falando, ó, chute de longe não ia adiantar em nada. Ele mostrou que sim, adianta. Tem o Chile perdendo bola no meio campo, o Brasil rapidamente já mete contra-ataque. Aí o Vini Júnior tocou no camisa 9, explode no travessão. Valdez chegando para o Chile, tentando mais um lance aí no primeiro tempo, bola na primeira trave, passou por todo mundo, Gabi Garra espalma ela. Cara, eu esperei até o último segundo para alguém escorar de cabeça. Passou e a gente estava ligado ali que senão seria direta no gol. Segue 1-0 para o Brasa e a Copa América é na Argentina. Primeiro jogo no La Bombonera, esse no El Monumental, estádio do River. O Brasil tá bem, cara. Jogou mal pra caramba contra os Estados Unidos, mas aqui pra cima do Chile tá indo na pressão, tá tentando. E daqui a pouco sai esse segundo gol. Chutaço, chutaço de longe. Passa ventando ali o travessão, mas erro de saída de bola do Brasil, ó. Perdendo essa no meio campo, aí o Chile pegou, tinham dois marcando, mas mesmo assim o cara conseguiu chutar. Se liga no Valdez, vai Brasil, pressiona, mas com falta não adianta. Tem que tirar essa, velho. Os caras estão brincando, ah, eles estão de sacanagem, estão querendo emoção. Um minutinho aí pro fim do jogo, já os acréscimos. Orellana manda direto, desvia o brasileiro. Era o Fernandinho, cara. Ela bate no travessão e ainda tem lateral pro Chile. Quase o empate dos caras. Aí o Lorenzetti, marca de chuveiro na bola. Meteu ela pro Isla, ex-jogador do Flamengo. Ele tenta achar uma brecha, vem carregando, olha para um lado, pro outro, volta lá atrás. E o juiz não acaba, ele deixa seguir o lance. Agora vai acabar, agora vai, né? Finalmente, 1-0, rapaziada. Nossa situação nesse momento tá assim, ó, em terceiro lugar e vamos contra a Costa Rica, que é o saco de pancadas de todo mundo. Precisamos de um empate ao menos, dependendo do resultado entre Estados Unidos e Chile. Lembrando que os dois segundo melhores colocados também vão, terceiro colocados também vão para as quartas de final. San Marino, caraca, mano, tá ali, eita, totalmente errado, né, aleatório. A molecada, bola rolando então contra a Costa Rica, no mínimo ali a gente precisa de um empate, mas mesmo assim ainda pode dar ruim o empate. Para garantir a classificação mesmo, é só uma vitória. Começando bem, hein? Olha só a troca de passes, bola metida na área, o chute de primeira não foi no alvo, mais uma boa chegada aí do time. Costa Rica dentro da área, quase deu ruim, Brasil pega bem, bola com Gabi Garra, já vamos abrir na qualidade aí, pai, vamos Brasa, pro ataque, hein, time. Aí o Nenê regenerado, renascido, iniciando a jogada, o Vini toca lá na beirada, vem cruzamento, ai, tem passagem ali, o Brasil vai buscando o primeiro gol, agora quem sabe, ó, tem muita opção na área, ele mete o cruzamento, camisa 11, furou. Aí o Brasil vem chegando, olha o chute de longe, é caixa, é gol do Brasil, início do segundo tempo,
Boa jogada, ó. O tic-tac Brazuca, hein? Veio de pé em pé até esse chutaço do Vini Júnior. Sem dó nem piedade. E a dancinha do Malvadeza, estilo Paquetá. Só que aí tem o quê, velho? Tem sequência avassaladora da Costa Rica. Os caras vieram como quem não queria nada meter esse cruzamento. E o Joey Campbell nos encobre na cabeçada. Nem foi ele, né? Ele que cruzou, aliás, camisa 9. Quem cabeceou ali foi o 21. Essa aí, ó. Mano, não tem como pegar. Já era. Passou ali, já era. Só vem, cara. Vem no capricho. Dominando essa. Tentando cruzamento. E cabeçada pra longe. Dá pra respirar não, ó. Agora é a vez da Costa Rica vir de novo. Joey Campbell cruzou a batida. A gente tava lá com o Gabi. O Garra defende. E só vem que tem escanteio pra Costa Rica. O jogo já vai acabando. Se a gente tomar um gol, é certeza que estaremos fora das quartas. Então não pode tomar. Bola passou ali. Vai, cara. Bica pra frente. Vamos. Respira. É nossa. Não. Lateral é deles, cara. Vai ter esse drama ainda. O empate a gente pode se classificar aí como o segundo melhor terceiro colocado. Um dos dois melhores terceiro colocados. Ou de repente em segundo mesmo. Dependendo do resultado dos Estados Unidos. E deu bom. Deu bom demais. Tá o Gabi Garra comemorando. Seleção brasileira. Todo mundo ali se abraçando. Não seja em segundo ou seja em terceiro. Os dois melhores terceiro colocados. Fato é que a gente tá no mata-mata da Copa América. Tá aí os resultados, mano. Olha só no nosso grupo. Deu Estados Unidos 4-1 no Chile, por isso a gente garantiu e é em segundo lugar. Passaram também o Equador e São Marinho. México lá em terceiro como um dos dois melhores terceiros. Argentina também, uma das duas melhores. Paraguai e Colômbia avançam. Só o Chile, o terceiro colocado desse nosso grupo, que não conseguiu avançar. Tá aí os confrontos, ó. O São Marinho, eu acredito que seja San Marino e, na verdade, eu acho que era pra ser europeu, né? Não sei. Tá aí, mano. Deve estar convidado pra Copa América. Tem Colômbia e México, Estados Unidos e Paraguai, Equador e Argentina. Tem bola rolando então. Seria uma zebra absurda a gente ser eliminado pela pior seleção do ranking da FIFA. Então, véi, vamos ver se os caras joguem bola. Começamos aí já retomando essa bola aí quase no meio campo e acionando o contra-ataque, o chute de longe. Vai longe do gol. E agora com a música do Brasa ao fundo. Nesse patch, toda vez que sai gol do Brasa, tem, véi. Se eu não cortei, é porque eu quis mostrar antes o lance. E o nosso gol tá 1-0, tá de boa. Não vai ser difícil passar dessa seleção, né? Tem mais um gol do Brasil. É o segundo do Fernandinho. O segundo do Brasa. E a bola veio assim, ó, pra ele ajeitar e bater aquela com desvio na marcação. O goleiro que é ruim mesmo. Cara, tô achando que nem desviou, hein? Se liga no lance. Preparou pra chutar. É, desviou e desviou feio. Não para, hein? Não para. 3-0 pro Brasil. Olha só aí o terceiro gol nesse lançamento. O domínio do nosso capitão hoje com a número 11. E chute forte, alto, indefensável. Brasil tá lá, ó, doidinho pra meter o quarto gol. E tá na rede, Vini Júnior. 4-0 pro Brasil, um show, né? Um chocolate. Vai de boa, a pior seleção do ranking da FIFA. Não poderia ser mais fácil ganhar dela. Tem mais, tem o quinto. Aí no início do segundo tempo, nessa troca de passes ali, no capricho, na cabeçada indefensável do nosso capitão. Segundo dele no jogo. O objetivo é passar do 7, né? Tem Brasil de novo, tem o sétimo gol. Olha só, domínio, toque, passou o Vini, ele não quis tocar pro Vini, mas soltou aquela bomba, é o hat-trick do nosso capitão. Doidinho pra fazer o 7-0, hein? Vini Júnior dominando, tocou de lado, agora vai pra chutar, mandou na trave. Não foi gol dessa vez. Lá vem o Brasil de novo, capricha meu camisa 11, mais uma bola na trave. Mas a pressão não acaba, a pressão só aumenta, bola cruzada no bate-rebate ali na área. Ela deu uma quicada e o goleiro quase aceitou. Já bateram um escanteio rapidinho, bola ali de fora da área, tem troca de passes de novo. E o camisa 11 doidinho pra fazer mais um.
E o Brasil vai lá, botou na rede. 7. 7 a 0, cara. Rogério, camisa 17. Dá uma ligada aí na jogada. São Marinho ou San Marino, como é conhecido aí por fora, é realmente a pior seleção do mundo. E o cara vai levar a bola para casa na maior facilidade. A gente sabe muito bem que demos sorte nesse sorteio. Eu não sei nem como San Marino conseguiu classificar para essa fase. Caraca, moleque, o Equador tirou a Argentina nos pênaltis. Paraguai eliminou os Estados Unidos e o México tirou a Colômbia. Vamos pegar então os equatorianos e depois, se a gente chegar na decisão, o México ou seleção paraguaia. Só bora então, semifinais aí da Copa América, bola rolando contra o Equador. A pressão Braz, ó, vai de boa. Vamos lá, quem sabe 1-0 no primeiro ataque aí do jogo. Bola vem na área, nossa, ele chutou de canela, velho. E tem bola na rede, tem gol brasileiro aos 31 minutos, olha só a jogada. Perdeu no drible, mas ela sobrou pro cara meter uma canhota ali com vontade. E tem cobrança de escanteio, vem na área de cabeça, 2-0. Brasil vai atropelando no mata-mata. 7-0 em San Marino e agora 2-0 para cima do Equador. Vem a jogada, ó. Vai de tabela, chamou. Tem um cara passando, já é o primeiro ataque do segundo tempo. 3-0 Brasil. Te falar não, velho. Esse novo pet sai gol pra caramba. O Brasil tá metendo o quarto. 4-0, velho. 4-0. Tentando o quinto gol, o Brasil vai amassando a seleção equatoriana. Aí o nosso camisa 9 levantou ela e sozinho o 18, Rodrigo Carioca, meteu ela por cima. Mas aí tem mais uma, hein? E agora vai sair gol, Brasa. Agora vai botar ela na rede? Tá de boa, hein? Olha o Fernandinho pedindo, camisa 21, 5-0. Um minutinho pro fim, mano. De boa até agora, uma goleada espetacular. E acabou o jogo. Fim de papo, Fernandinho fez um hat-trick. Brasil comemora bastante e a gente tá garantido agora pra decisão dessa Copa América. Que será contra o Paraguai, que meteu 4-2 no México. E a artilharia, o Fernandinho tá buscando. Tem um outro cara com o nome Jogadores, pelo fato que eu expliquei pra vocês. Mas estamos no páreo, hein, mano? Tá muito bom ali. Final da Copa América já tá rolando e tem a seleção paraguaia chegando pela primeira vez. E o cara acertou uma cabeçada ali, ó, que um pouquinho mais pro lado seria lá dentro da rede. Ele chegou fechando, antecipou o nosso zagueiro. Aí de novo, cara, vamos fechar. Vai, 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 é só não deixar chutar, mano. É só não deixar chutar. Bateu na junção das traves. Dá uma ligada aí na jogada deles. Os paraguaios estão batendo bem, hein? Que chute de fora da área. Meu Deus. Já estamos aí no segundo tempo. Os paraguaios seguem pressionando. O Brasil tá de longe, né? Aquele time que atropelou nas quartas e nas semifinais. Aqui a seleção paraguaia tá elevando o nível. Vai girar, vai mandar e manda perto da gaveta. Mas aí o Brasil tem aquela, mano. Tem aquele peso na camisa. Bola cruzada, o zagueirão falhou ali, foi dominar. Acabou deixando ela livre pra gente meter 1-0. Brasil vai tranquilo, mano, de boaça rumo ao título da Copa América. Se eu não me engano, é o primeiro título de Copa América da carreira do Gabi Garra. Paraguai no ataque, Brasil mergulhando aí com o nosso camisa 12. Tem escanteio para eles e tirando o goleiro deles, o restante está todo mundo ali no setor de ataque. O Cáceres manda, defesa tira, sobra de novo com eles. 71 minutos, já passamos da metade do segundo tempo. Segue a pressão paraguaia e deslocam mais uma ali para ganhar escanteio. Aí vem o Cáceres, bateu ela bem aberta ali, o Brasil tira. O Oscar Romero tem a sobra, é o paraguaio tentando, é o time paraguaio vindo com tudo. E na cobrança de falta, Renato Augusto mete o segundo do Brasil, 2-0 fora o baile. Não teve baile, foi um jogo difícil no primeiro tempo. Eles inclusive mandaram bola na junção das traves.
Mas o que vale é que a gente tá papando uma Copa América. Ah. Caraca, velho. Paraguai diminui, diminui na reta final, cara. 5 minutos de acréscimo. Veio o chute, a gente fez uma defesaça. Mas aí no rebote ninguém marcou, cara. Estufa as redes. Vai acabar o jogo, 10 segundos aí pro fim. Tem um escanteio pro Paraguai. A última bola, eles foram com goleiro e zagueiro e tudo pro ataque. O Paraguai empata o jogo, mano. Que final absurda é essa? Olha só, o goleiro paraguaio ameaçou aí, mas quem foi o jogador de linha. 2-2. Olha aí. Ah, vou te falar, né, velho? Tomar 2 gols nos acréscimos é pra matar qualquer um. Já estamos aí na prorrogação, as duas seleções total no ataque, né? Com zagueiro e tudo, só os goleiros que não. E o Paraguai vem aí na primeira tentativa. Se a gente pegar também, vocês sabem, né? O que eu sempre digo, a gente vai ter um grande contra-ataque. O Paraguai tentou aí no alto, voltou de novo. Aí bola forçada nas mãos de Gabigarra. Vamos ligar essa bola lá no nosso ataque, ó. Oscar Romero meteu ela na área, tira a defesa brasileira. O Paraguai tem mais uma sobra. Aí o Cáceres, olha só que perigo, bateu, desviou, entrou. Gol do Paraguai, 3-2 pro Paraguai. Que virada, mano. Esse patch aí é por isso que a gente salou, velho. Tem mais emoção ainda, que o nosso time faz gol e a gente também tem muitas bolas ali pra tentar defender. Bora pro segundo tempo da prorrogação, ver se o time melhora um pouquinho e a gente mete esse terceiro gol pra forçar no mínimo a disputa de pênaltis. Paraguai vem com tudo aí com camisa 18, ó. Marcação tá ali em cima, ele cruza e olha onde vai. Aí o Gabigarra mete essa bola lá na frente e dá uma ligação de ataque pro Brasil. Vem o toque de pé em pé, bola colocada na gaveta, 3-3. A final mais absurda de uma Copa América você vai ver na vida. Que isso, moleque, golaço, hein? Tá acabando o jogo, o Brasil tá buscando, quem sabe o quarto gol não tem acréscimo. Aí ele perdeu a bola. Vamos para a disputa de pênalti, senhoras e senhores. Um jogo histórico da Copa América, 3-3, muita emoção. E agora eu acho que nos pênaltis vai ser ainda mais emoção. Temos os melhores batedores ali, aparentemente, né? Ó, 96, 87, 99, mas vamos ver na prática. Vamos que vamos. Brasil começa? Nada, os paraguaios. Então é contigo, Gabigarra. Capricha, respira, vamos lá, paredão, vamos lá! Chutou bem, hein? Bem demais, mandou lá no cantinho. 1-0 Paraguai, agora quem tem a responsa é o nosso camisa 11. Era o capitão do último jogo, vem pra bater! Ai, bateu bem, cara, bateu forte, mas o goleiro paraguaio foi melhor ainda. 1-0 pra eles. Aí o Lorenzo, ele o Gabigarra, pegamos, papai, pegamos. Então vamos lá, Vini Malvadeza, pra empatar essa disputa de pênaltis. Olha o Vini aí, bateu, forte, letal, sem chance alguma, o goleiro ainda adivinhou o canto, mas foi uma traulitada, né? Bora pegar, bora pegar, bora pegar. Ah, danadinho, bateu naquele canto de novo, 2-1 Paraguai. Aí o nosso camisa 18, o Rodrigo Carioca. Vamos lá, Carioca. Pra bater de direita. Deu ruim. Deu ruim demais. O goleiro pegou mais uma. E o Paraguai tá abrindo uma boa vantagem. Tá 2-1. Se fizer agora, a vaca vai praticamente pro brejo. Gabigarra! Gabi, pela primeira vez em toda a série disputa de pênaltis que eu fiquei no meio. Foi justamente a vez que eles chutaram, hein? Que sorte! E vamos! Aí o Brasil bate no meio também! E o goleiro não fica. Tá tudo igual. É o último pênalti. 2-2. Cáceres e Gabigarra. Cáceres e Gabigarra! Gabigarra! Pegamos 3, rapaziada! E se o Renato Augusto fizer, tu já sabe. Tem título de Copa América na carreira do Gabigarra. Tem título pra ele comemorar mais um. Vai, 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 Renato Augusto, Renato Augusto! Acabou! Acabou uma
super final de Copa América. Gabi Garra vai à loucura comemorando com a equipe. O Brasil é campeão dessa Copa de 2032/2033. Caraca, velho, olha o tamanho da taça da Copa América. Teve que fazer força ali o nosso capitão. O Brasil levou ela, vamos ver se vai aparecer o Garra segurando a taça também. Tem que aparecer, né? A gente pegou 3 pênaltis, velho. E lindo, hein? Copa América ali, muito bem feito essa taça. Que isso, os caras capricharam. É, não apareceu o Garra segurando, mas tá de boa. A gente conquista a Copa América. Excepcional, velho. Muito, mas muito maneiro. Gabi Garra, olha só o México em segundo e em terceiro lugar. Aliás, 4-0 para cima do Equador na disputa do terceiro lugar. Agora vocês sabem, né? Agora só nos resta definir o nosso futuro, nosso novo clube. Para onde o Garra vai? Próximo episódio, meu parça. Tamo junto!